O programa de transferência de renda, o Bolsa Família, atende quem vive em situação de miséria e pobreza em todo o país. 93% dos titulares do programa são mulheres. Veja na última reportagem especial da Semana da Mulher. Promover o alívio imediato da miséria e o acesso a direitos básicos como educação, saúde e assistência social. A ideia é garantir uma renda mínima todos os meses para famílias em situação de miséria e pobreza. 93% das mulheres do Bolsa Família são titulares do benefício. É uma questão ligada ao reconhecimento, tanto das famílias quanto das comunidades, que esse é um benefício das mulheres e de gerenciamento das mulheres. Em muitos casos, o Bolsa Família se apresentou como uma das primeiras experiências dessas mulheres de um recurso fixo, o que, permite que essas mulheres tenham um planejamento dos seus gastos e da sua própria, da organização da vida familiar e da sua própria vida em relação a como ela vai usar esse dinheiro. Manicure Cristiane, há 3 anos, é uma das beneficiárias do Bolsa Família. Mora com o marido e mais 3 crianças em um único cômodo na cidade de Formosa, em Goiás. O marido trabalha como entregador de gás e vigilante. Ela cuida das crianças, leva à escola e atende clientes em casa e salões. A renda do casal é insuficiente para pagar as contas. Com a ajuda do programa, ela compra itens essenciais para os filhos. Eu ganho R$182. E gasto comprando as coisas para dentro de casa, fruto para meus meninos, material, roupa para eles, sandália, remédio, né, que eles adoecem. O benefício é bom, ajuda muito todas as mães, para quem está precisando. Tem gente que está precisando mais do que eu também, e é bom. Assim como Cristiane, com Bolsa Família, milhões de brasileiras têm garantida uma renda para comprar comida, remédios, alimentação e material escolar. Levar a criança na escola, ter vacinação em dias. É, apesar de certinho. Mas o programa não é apenas a garantia da sobrevivência das famílias. Também é a possibilidade de um futuro melhor. Um dos objetivos é que as famílias consigam superar a situação de vulnerabilidade e possam conquistar a autonomia. É o caso de Edjanes, mãe solteira com 3 filhos, vendia alimentos em pontos de ônibus. Por mais de 10 anos, o benefício foi o que manteve a família. É a época que o Bolsa Família chegou e foi uma mão na roda, me ajudou em tudo que eu podia, que eu precisava naquele momento, até em comprar material para poder trabalhar. Hoje a realidade é bem diferente. Edjanes conseguiu ser contratada com carteira assinada e se desligou do programa. Foi muito importante quando eu recebi o convite para poder trabalhar como orientadora social e entreguei o meu benefício. O benefício que até aquele momento era uma renda, era a única renda que eu tinha naquele momento. Edjanes tem a sua própria casa e está fazendo planos de entrar na universidade. Eu espero continuar, né, tudo aquilo que eu comecei.